Eu te cubro. Baixa confirmada. Trocando bend. Vante pronto para mobilizar. Carregando aqui. Atrás de você. Na cobertura. Um confirmado. Trocando de pente. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Mande na estação. Reconhecimento ativo. Baixa confirmada. Combustível do Vant acabando. Voltando para a base. Jogando granada de luz. Armando o celular. Os inimigos mobilizaram drone bomba. Vant no aguardo. Pacote de ajuda pronto. Confirmada. Solicitando apoio aéreo. Alvo marcado. Solicitando Tiger reconhecimento. Entendido. Vante online na hora. Acertou em cheio. Regeneração online. Santa Cruz! Inimigo na área. CA marcado. Entendido. Pacote de ajuda a caminho da marcação. Bombardeiro furtivo pronto para ação. Mina de dispersão hostil armada. Vante inimigo ativo. Solicitando apoio aéreo. Aqui é Talon 2-2. Bombardeio a caminho. Não pegou em ninguém. Tem solicitando voo de reconhecimento. Recarregando. Ataque de morteiro hostil na área. Confirmado. Inimigo morto. Raqueta segurada. Baixa confirmada.
atacando aqui! Vant pronto para mobilização. Metade da missão, continua! Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vant online na AO. Ativo. VAE pronto para mobilizar. Vant aliado online. Solicitando ataque aéreo nessa posição. Entendido. Tiger 4 lançando VAE, área perigosa. Acerto direto. Recarregando aqui. Ajuda aliado na AO. Baixa confirmada. Bombardeiro aliado na AO. Entendido, tô vendo. Pacote de ajuda mobilizado. Inimigo na área. Solicitando apoio aéreo. Alvo marcado. Tiger 4 a caminho. Sem acertos dessa vez. Tô recarregando. Baixa confirmada. De inimigo no ar. Recarregando. Trocando pente. Pacote de ajuda aliado a caminho. Eu tô contigo. Falta um minuto. Eu tô contigo. Vante inimigo aqui. VAE aliado a caminho. Tô recarregando. Faltam 30 segundos. Confirmado. Inimigo morto. Tem um Vant nosso na área. Faltam 10 segundos. Missão concluída. Ótimo.